10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alegria de pet. Adestradores do bem, Ricardo Tamburini, Alexandre Costa, meu xará, certo? Eles estão participando, eles são palestrantes, né, desse evento, desse primeiro encontro de adestradores do bem. O que é um adestrador do bem, Ricardo? Fala pra gente. Esse projeto, Alexandre, a gente tem como foco conscientizar proprietários sobre a importância, sobre o trabalho comportamental em se ter um cão adestrado. E desmistificar que adestramento é aquela coisa agressiva, que o cachorro sofre, que tem pressão. É, mostrar. Ou é ele educado para ataque, alguma coisa assim. Não é isso, né? Quer dizer, é você dar um suporte, uma educação para que ele tenha um bom convívio, uma boa adaptação com a família, né? A nossa intenção, né, talvez seja uma utopia, mas a gente sonha com isso, é que os proprietários, os donos saibam como educar os seus cães, como adestrar os seus cães, para que tanto o dono quanto o cão possa conviver em harmonia em praças, em parques, sem ter problema de um cachorro brigando com o outro, puxando muito o dono no passeio e até dentro de casa apresentando problema de comportamento. Então, tanto o adestramento para obediência, para guarda e para proteção, show dog, que é o cão fazer truques, quanto trabalho comportamental, os proprietários estão tendo ciência agora de que é de suma importância para eles. Tá certo. E a gente se propôs a passar isso de uma forma gratuita. Uma palestra um jeito legal de você estar distribuindo esse conhecimento, né? Exatamente. Eu falando sobre comportamento canino, que é o meu foco, o Alexandre Costa falando sobre adestramento. Isso que o Ricardo está falando, né? Você vai falar sobre o quê, Alexandre? Então, o meu foco hoje aqui é falar sobre a obediência e a conscientização que os proprietários, os tutores têm sobre os cães, a responsabilidade que eles têm. A nossa intenção também é evitar que ocorram maus tratos e abandono. Os adestradores do bem também têm essa missão, conscientizar os proprietários sobre os cães, a responsabilidade que eles têm. Certo. Qualquer dificuldade que apareça também, tem muita gente que abandona o seu cão. Então, você tendo a condição de controlar o comportamento do cão, controlar a adaptação dele com a família, isso funciona muito melhor, né? A gente defende a causa pet em relação também aos cuidados, a oferecer condições, né, de ensinamento, no caso de vocês. Né? Porque tem muitos cães que são adotados ou que não são adotados porque tem maus hábitos. Né? Então, a ideia também, temos aqui
protetores, né, presentes para a palestra. Hoje é o primeiro evento, né, se Deus quiser é o primeiro de muitos. A entrada, 1 quilo de ração, né, para cão ou gato, que vai ser doado. E a nossa ideia realmente é além de diminuir o índice de abandono e rejeição para cães adotados, é realmente conscientizar o maior número de pessoas possíveis de que se adestrar um cão, educar um cão, não é um bicho de sete cabeças. É uma coisa muito simples, só que a gente luta um pouco com o conteúdo de internet, que é um conteúdo muito desencontrado. Então hoje eu vejo muito nos meus atendimentos essas dicas, né? Dicas de internet. Então a gente tem muita coisa na internet, né? É uma opção muito vasta. E para aquele proprietário que não sabe direito como colocar tudo em prática, ele pode piorar o comportamento do cão, né? Ou acabar agravando o comportamento ou não ter resultado nenhum. Então o ideal é que eles saibam como fazer. E a gente está aqui de peito aberto para poder ensinar. Não, tá certo. E Alexandre, o trabalho do Ricardo a gente já tem conhecimento, ele participa do programa. Então, quanto tempo você está envolvido com isso daí de adestramento? O meu primeiro curso de adestramento, eu tinha uns 14 anos de idade. Tanto o Ricardo. Você falar eu, a idade? Não vou falar a idade, não. Mas assim, nós crescemos pensando em cachorro. Então a nossa infância inteira foi voltada aos cães. Com 14 anos eu fiz meu primeiro curso e venho desde aí mexendo com os cães. Eu sou proprietário de um canil. Ah, que legal. E, nós criamos, somos especialistas na raça pastor alemão. Uhum. Esse canil já tem 12 anos já de 12 anos. Vários títulos nacionais, alguns internacionais. Qual assim, o nome do canil? Wonder Chips. Wonder Chips. Wonder Chips. Isso. É um canil especializado. Depois a gente põe escritinho aqui também. Isso. Um canil especializado na criação de cães pastores alemães. Ó, que legal. Então, assim, a história. Ricardo é meu primo, pra quem não sabe. Tá vendo? É meu primo. Tem que estar em família mesmo. Em família. Então, assim, a nossa história com os cães vem desde cedo. É uma paixão, é uma loucura que a gente vem desde cedo. Estudando, mexendo, se aperfeiçoando a cada dia que passa. É isso. Tá certo, então. E uma coisa muito bacana que muito pouca gente sabe, né? Como o Léo falou, nós somos primos. Léo pros íntimos, Alexandre. A gente tem 2 anos de diferença de idade. Então, eu tinha meus 12 anos, o Léo com 14. E ele já aparecia com revistas, né? Me entregou que você é mais velho. De adestramento. Mas a gente nunca imaginava, né? Que um gosto de criança, né, e um sonho que a gente projetava ia acontecer tudo isso. Ia acontecer tudo isso. Então, para mim é muito gratificante. Projetava um sonho e se projetaram trazendo isso para o povo que gosta dos pés. Eu nunca imaginei na minha vida, eu queria ser bom naquilo que eu queria fazer, mas eu nunca imaginei que o pessoal no Brasil ia me conhecer, que eu ia poder viajar para poder dar curso, as pessoas pagarem para ouvir o que eu tenho para falar, né, nos cursos de comportamento. O Alexandre, por anos consecutivos, foi o melhor criador de pastor alemão do Brasil, tem diversos títulos. Então, a gente não almejava isso, né? Era um sonho de criança. E eu respondo por mim e por ele, porque a gente conversa muito. Hoje a gente tem prazer em fazer o que a gente faz. O nosso trabalho pra gente é uma terapia. Muito legal. Seu contato? Tá. Passa aí. WhatsApp 94703-6263. Repete. 94703-6263. Tá certo, então. O nome do canil de novo? Wonder Chips. Wonder Chips. Certo. Só pastores alemães. Só pastores alemães. A minha especialidade é pastores alemães. Eu tenho algumas outras raças, Doberman, Range Guarda, mas a especialidade do canil é pastores alemães. Ok, então. Tá bom. Ricardo, muito obrigado pela participação novamente. Todo o programa aqui do Alegria de Pet, o Ricardo está participando. Tem o quadro dele aqui, do Jeito de Cão, é o nome do quadro, né? E é uma honra estar com dois grandes profissionais, um especialista em pastores alemães, mas também adestrador de todas as raças, né? E o Ricardo também com todo o profissionalismo dele, né? Então, Alegria de Pet aqui no primeiro encontro de adestradores do bem. Vamos nessa, pessoal? Tchau, tchau! Até a próxima! Alegria de Pet, aqui no primeiro encontro de adestradores do bem. Ricardo Tamburini participa do nosso programa, ele indicou esse evento, vai participar do evento. E a gente já está aqui para começar desse evento com o Marcelinho, protetor. Conhecido. Todo mundo conhece o Marcelinho. Ele
se preocupa muito com as condições dos animais, dos pets que a gente ama bastante, que a gente divulga, que a gente tenta ajudar aqui no Alegria de Pet. Marcelinho, fala pra gente a sua opinião a respeito da situação que tá essas ONGs, os cuidadores, os locais que cuidam dos animais, como que tá essa situação toda, você que anda tudo isso, você que tem contato com tanta gente. A situação em geral é muito caótica, né? Com a nossa cidade, com nossos animais na cidade de São Paulo. Muitos animais abandonados, números por dia são abandonados, centenas e centenas de animais. Então o que acontece? As ONGs e protetores, né? Existem as ONGs, né? São órgãos jurídicos que fazem um belíssimo trabalho, resgatando, tentando combater esse abandono. E os protetores também, que são pessoas físicas que doam sua vida, como eu, que sou conhecido como Marcelinho Protetor. Desde pequeno, né? Eu comecei muito jovem, fui conhecido como protetor mais jovem. Se revela a idade, mas quanto tempo você está cuidando dos animais? Eu comecei com uns 9 anos de idade. 9 anos de idade. Só que hoje eu tenho 26. 26 anos. 26, então eu tô aí 16. 17 anos. 17 anos. 17 anos cuidando 17 dos anos pets. Na causa animal aí. Uhum. Então assim, gente. Só que assim, só que às vezes as pessoas interpretam esse trabalho que nós ONGs, que nós protetores, que nós ONGs, né, vou colocar no geral, é muito lindo, mas tem o seu lado muito triste, que é o que eu estava te falando. Porque muita gente mostra somente o lado bonito da coisa. É um cachorro adestrado, bem cuidado, com condições médicas, com toda a coisa bonita. O Marcelinho é uma pessoa... Como protetor, protetor anjo. Mas hoje a gente deixa todos esses fatores de lado, sobre os anjos, sobre o lado bonito, e também mostramos o lado triste da causa. As dificuldades. Né? As dificuldades. Primeiramente com nossos cães adultos, né? Ninguém adota cães adultos. É um mito tão triste, né? Porque são cães, se eles pararam no abrigo, eles já tiveram uma família, né? Então por algum modo, alguma coisa que aconteceu, eles foram abandonados. Sim. E foi parar dentro de uma cela de canil. E as pessoas, por sua vez, têm essa dificuldade de entender que o cão adulto também pode aprender. Pode aprender novamente. Pode se adaptar, né? Pode ser adestrado, a adaptação dele particularmente, uhum, é uma adaptação muito melhor do que a do filhote, né? E eles são muito gratos, né? Então hoje a gente sofre muito com a dificuldade de adoção de cães adultos. Então esses animais, eles acabam tendo uma prisão perpétua por eles terem, pela uma sociedade não aceitar eles, por ser cães adultos. Então eles acabam ficando em celas de canis, onde são submetidos a ficarem ali pelo resto da vida trancados. Então eu sempre digo, o abrigo, ele é um mal necessário. Só que ele é um mal necessário, ele é mal por conta da gente ter que acomodar esse acúmulo, animais, né? Esse acúmulo, chega esse acúmulo, diga, por conta da sociedade. Mas, por sua vez, não temos como virar as costas em certos casos. Quando vê um cachorro atropelado numa rodovia, quando você vê num ponto de ônibus... Quem ama os pets como a gente ama, não tem condição de fazer isso. Quem ama e tem uma consciência. É. Né? Quando adquirimos essa consciência, a gente sabe o que é certo e o que é errado. É, o que você está falando dos cães adultos, né? Eu, por experiência própria, eu tenho 3 cães adultos e uma vira-lata que eu já tinha há 7 anos. Uhum. Os 3 foram abandonados. E você... Adotei. Já adotou adulto? 4. Já adotei adulto. E teve um... Acima de 3, 4 anos de idade. Claro que não. Então, hoje eles dão um amor pra gente, fora de série. As pessoas entendem também. Independente da raça. Independente da raça. Principalmente o SRD. São cães que são adaptáveis, se adaptam muito rápido. Eles querem carinho, eles querem amor, eles querem a companhia da gente. É a companhia também dos outros animais, né? Eles se acostumam com isso. Se adaptam muito. E eles precisam disso, né? Por favor, você que quer adotar, adota um cão adulto, pensa com carinho, que ele também merece toda essa oportunidade aí para mostrar a gratidão que eles têm. Certo, então são 17 anos dedicados aos pets. Que muitos mais 17 venham por aí. Que a nossa mente não está cansada, não, porque os pets precisam da gente. Mas é a consciência. É a consciência. Você adquire essa consciência, você não para mais. Marcelinho, contatos que o pessoal pode entrar em contato com você. Quais os contatos? Não me levem cachorro, por favor, que a gente está lotado. Não tenho mais lugar para pôr cachorro. Tá bom. Mas o nosso Facebook é Marcelinho Protetor. Também tem o site www.marcelinhoprotetor.com.
jornaldoprofissional.com, tá? E é isso aí, gente. Entra em contato, jornal, produtos de limpeza, ração, tudo é bem-vindo. Essas doações aí são importantes para estar funcionando tudo. Hoje a gente tem 108 cães e 74 gatos dentro do abrigo, abrigados, todos eles vestidos. Como que é o nome do abrigo? A Marcelinho Protetor. Marcelinho Protetor. Tá, é só procurar lá. Fico localizado em Maricurã. Ah, tá legal. E a gente acontece todos os nossos eventos de adoções todos os sábados. Cada sábado a gente está num local diferente. Acompanha nosso projeto aí, que vocês sabem. Você quer passar algum WhatsApp? Não, a gente não tem WhatsApp. A gente tem um site, www.marcelinhoprotetor.com.br. Vai estar escrito aqui embaixo. E, okay. Nossa, e o Facebook, página e perfil, Marcelinho Protetor. Entra lá, a gente curte, ajuda a gente a compartilhar. Você que não pode adotar, já está ajudando muito. Bom, valeu. Legal. Alegria de Pet, divulgando mais esse evento, mais um apoio pela causa Pet. Muito obrigado, Marcelinho. Obrigado a todos vocês do Alegria de Pet. Alegria de Pet, aqui no primeiro encontro de adestradores do bem. Você tá vendo a Milka aqui? Tá fazendo graça. A Tatiana, que é a dona da Milka, ela tá aqui acompanhando o evento, acompanhando a palestra do Ricardo Tamburini, do Alexandre Costa, e a Milka, ela é adestrada pelo Álvaro, que é o organizador desse evento. Tatiana, fala pra gente como é ter um cão bem adestrado, bem cuidado, como que é isso? A gente começou o adestramento com ela em Curicó. Desde que a gente começou com o meu treinamento, né, com o Álvaro, que a gente conheceu ele, melhorou muito o comportamento dela. Ela é uma raça educativa, né? Sim. Pode ver. Sim. Eu tenho três, eu sei como que é agora. E desde que o meu comportamento, né, o temperamento dela melhorou bastante. Olha lá, tá vendo, gente? Ela é muito sociável agora. Antes ela tinha medo dos cachorros. E agora melhorou bastante. E é importante a gente indicar realmente ajuda de um profissional, né, Tatiana? Não, profissionais confiáveis. Porque tem gente que diz que adestra, que cuida, e é bom, e não é assim. E uma coisa que é legal do Álvaro é que ele sempre acompanha inteiramente. Tem profissionais que delega o trabalho e não está lá presente, né? Exatamente. É. Mas com o Álvaro ele sempre acompanha bem, a gente está Tá certo, então. Bom, a Tatiana e o Robson, que não quer aparecer aqui, que tá segurando só a coleirinha da Milka, eles estão felizes com esse trabalho do Álvaro. E a respeito desse evento que eles resolveram fazer, tá? O que você acha? Eu acho que é interessante, porque além de você treinar o seu cão, você tem que se conscientizar, saber como você faz, orientação, treinamento. Muito importante. É que tem outros, né? Muitos outros. Sim, porque a gente que divulga a causa pet e está em contato com todos esses profissionais, de cuidadores a criadores, adestradores, então é importante o evento desse tipo para esclarecendo, divulgando, esclarecendo muitas coisas e dúvidas a respeito do adestramento. Né? Então, Tatiana, muito obrigado. Tá? Falei para você que ia ser rapidinho a conversa. Né? Então, a Milka também é mais uma Golden, mais uma pet bem cuidada, bem treinada e vale a pena.
Alegria de Pet aqui no primeiro encontro de adestradores do bem. O Álvaro, o organizador do evento, né, Álvaro? Sim, claro. E está tendo palestras com o Ricardo Tamburini, com o Alexandre Costa, Marcelinho, protetor, que já deu a sua palestra também. E é muito importante esse espaço. A gente está vindo fazer essa cobertura para estar divulgando esse evento, o primeiro de muitos, né, Álvaro? Conta aí pra gente. O evento ele tem a base dele, conscientizar o proprietário que a lei da compensação ela não existe, né? Porque muito, por exemplo, eu sou profissional de adestramento, eu vivo de adestramento de cães, né? Então assim, o que mais nós se deparamos é aquela situação onde o proprietário ele te paga, ele quer ver o exercício executado como se o cão fosse um programa. Você programasse o cachorro e ao falar ele... Tem que funcionar e pronto, né? Exatamente, é como a educação do filho. O filho não está indo para a escola que eduque. E aí a educação do cachorro passou a ser a mesma coisa, a mesma visão. Chegou ao ponto de humanizar tanto, né, o animal, que agora eles veem como se fosse membro da família, que a educação é típica de membro da família. E são nossos filhos, né? São, sim. Mas como filhos, nós temos que entender que assim, a educação cabe a nós. Sim, eu não posso delegar a função de educar o meu filho a terceiros, né? Por exemplo, a escola escolariza, os pais educam, né? Adestrador deixa o cão hábito a entrar e sair de um comportamento quando desejado, ou seja, ele escolariza o cão. Foi o que eu tinha conversado com o Alexandre e com o Ricardo, né? Vocês preparam o cão, o pet, para adaptação. Adaptação, exatamente. Para se adaptar à família, ao ambiente, às situações. Exatamente. Né? A sociedade em si, né? As questões sociais. Então, andar no meio de pessoas, andar bem, não trazer risco para terceiro, sabe? Aquela coisa bem de cidadania mesmo. E fazer com que o cão faça, fazer como ele já faz parte do nosso dia a dia, entregar de uma forma mais educada. Certo. Né? Uma forma mais com elegância. Como, né? Ser mais fino. Certo. Né? E fazer com que o relacionamento entre o proprietário e o seu cão, ele seja mais harmonioso. Esse é o grande objetivo, é criar esse binômio que nós chamamos no meio da sinofilia de binômio homem-cão. Trazer isso mais para a realidade, porque muito se ouve falar, mas praticar, executar é bem pouco. Né? Então aí nós tivemos a ideia de idealizar esse grupo, Adestradores do Bem, que vai ao longo desempenhar várias funções, vários projetos, colocar em prática. Apoiar projetos que nem o do Marcelinho, certo. Né? Que nem o Marcelinho, ele tem uma luta bacana que nós apoiamos, né? Enfim, levar o trabalho a quem não tem condições, a função do adestrador, a quem não tem condições, criar cursos realmente profissionalizantes na área, formar mais jovens, formar mais uma galera para vir com tudo, porque é uma área que está crescendo, é um mercado que está expandindo, está bem bacana hoje com o adestramento. Enfim, então o Adestradores do Bem, ele vem realmente para tirar aquele estigma de que adestrador é ruim, que adestrador bate no cachorro, maltrata o cachorro. Né? Exatamente, que adestrador é violento. Não é isso. Uhum. Tá? Mas em contrapartida, mostrar que realmente nós viemos para somar junto com os donos, com os tutores, né? uma força para o bem-estar do animalzinho. Certo. Então, assim, vocês podem aguardar que muitas coisas vão acontecer. Tá? Adestradores do Bem já está dando seu start. Vocês podem ficar ligados no canal da Alegria Pet, que no longo nós vamos divulgar lá. Opa, tá? Com certeza. Tudo que nós vamos lançar, nós vamos fazer agora, nos próximos meses, uma caminhada, né? Nós vamos fazer uma caminhada em agosto, vai ter um evento muito bacana que é a segunda ação Pet, mas ela vai ter mais coisa, vai ter apresentação de cães adestrados, palestras com falando sobre leis que protegem os animais, com advogados, delegados, com veterinários, com o pessoal da estética canina. Então nós vamos ter a campanha... Vai juntar profissionais do meio pet. Do meio pet, vamos fazer uma ação muito bacana, bem frequentada, com gincana. Então vai ser uma comoção do meio pet. Eu não sei a sua opinião, né, a respeito disso que eu vou falar, porque tem muita gente que critica os criadores de animais, né? A venda de animais. Eu acho que... quando é feito com respeito ao animal, e existem os criadores, existem há muitos e muitos anos, não é de agora, né? Então, os cuidadores são importantes, as ONGs são importantes, e os criadores também são importantes, porque eles estão aqui para conservar
e para manter muitas raças que com os maus tratos, que com essa coisa do de qualquer jeito, está se acabando. Né? O próprio Pitbull, o próprio Rottweiler, o Doberman. Você tem alguma opinião a respeito disso, da criação e das adoções em relação a isso? Olha, Alexandre, uma coisa é certa, né? É, que eu aprendi no longo, treino cachorro desde meus 14 anos. Estou com 38 anos hoje, tá? Lidando com cães. Tá? É assim, partindo desse princípio dos criadores, eu não vou falar para você que eu sou 200% a favor, nem 200% contra, tá? E assim, é o direito, eu tenho o direito de ter um border collie se eu quiser, tá? Eu tenho o direito de ter um golden, eu tenho o direito de ter, né? Só que foi como você frisou bem, aí que acontece, nós vivemos um país onde eles não dão assistência à educação do ser humano, eles não dão assistência à saúde do ser humano. Fizeram uma lei que, para inglês ver, né, a lei de posse responsável. Uma coisa você comentou isso na abertura da palestra. Exatamente, uma coisa que é para inglês ver. É. Né? Uma coisa que em prática não funciona. A real é essa, não funciona. Né? Mas tudo bem. E aí o que acontece? Realmente, o mercado de criação, ele se vulgarizou. Por quê? Porque tem aventureiros. Aqueles criadores que fazem da sua seleção... Somente pelo dinheiro. Exatamente isso. Houve sim, aí entra crimes cometidos por essas pessoas. Então essas pessoas eu nem considero como criadores, né? Eu considero como aventureiros, pirateiros. São piratas do meio pet, da criação de cães, tá? Talvez agora, eu esteja colocando você no meio do fogo, pedindo a sua opinião, mas você como uma pessoa experiente da área pet, eu acho que você pode dar a sua opinião claramente. Com certeza. Mas temos sim no meio proprietários responsáveis. Proprietários responsáveis, nós temos proprietários com criadores e proprietários muito responsáveis que vão atrás de proprietários, de criadores de sérios, e não saem comprando seus cachorros à torta direita, eles vão atrás de criadores sérios, né? Então assim, é tudo questão de se ver. A mesma coisa a pessoa que fala assim, eu quero ter um vira-lata, eu tenho direito de ter um vira-lata dela. Claro. Pô, uma pessoa que fala, então assim, eu não entro nesse método de gosto, de posse, mas... Eu acredito que se a gente começar a bater nessa conscientização, conscientizar as pessoas, começar a educar as crianças, aí sim, esses aventureiros vão ver que não tem mercado para eles. Porque não é só, é muito trabalho você tirar uma ninhada. Não é uma coisa assim, vai lá, pega um cachorro, acasala, que aquele cachorro é da mesma raça, acasala, não. Tem criadores que estudam isso, estudam genética, estudam padrão, estudam... Então, há estudo, não é simplesmente só uma coisa. Que você cruza cachorro, né, à torta direita, discriminadamente. Não, é um trabalho sério, eu respeito os criadores sérios, mas sou contra esses criadores de fundo de quintal, como dizer, esses aventureiros da criação. Isso sim, isso eu acredito que deveria ter uma lei que punisse, uma lei que realmente fosse severa para esse tipo de criador, né, clandestino, ou enfim. Porque acha que tem um border collie, vai achar um border collie, vai colocar pra casa lá, que vai ganhar dinheiro, não vai. Mas o pior é que muitos cachorros de raça, Goldens, border collie, Rottweiler, vários cachorros estão sendo abandonados, né, por muitas pessoas. Que acham que acha uma gracinha quando é pequenininho, não sabe que o cachorro vai crescer, não cabe no seu apartamento, não cabe no seu espaço, não tem controle sobre isso. Estão abandonando muitos cães. O Marcelinho comentou a respeito do abandono de adultos, cães adultos, que não são adotados, fica com muita dificuldade de serem adotados, né? E isso também é um ponto muito importante. Você comentou na abertura da palestra a respeito de um ensinamento público, de adestramento, né? Sim. Qual que é essa ideia? Então, o objetivo do Centro de Adestramento Público, ele vem agregado a um projeto de lei, onde a pessoa ela vai ter, como já deveria ser feito, né? Ela poderá responder criminalmente e vai ter leis mais brandas, mais sérias, para caso isso ocorra, abandono. Então a lei que nós estamos desenvolvendo, porque assim, todo cachorro, né, ele é tutelado do Estado.
Tá? O Estado te dá o direito de ter. Uhum. Tá bom? E aí o que acontece? A pessoa solta, o Estado não está tendo condições de recolher esse animal e dar uma vida digna para esse animal. Tá? Então o que acontece? Com a formação dessa lei, a pessoa que quer ter um animal, primeiro, ela vai ter que estudar. Tá? Ela vai ter que fazer um curso, tá? Com pessoas qualificadas, tá? E passar por uma bateria de exames, passar por uma bateria de coisas, aonde vai qualificar ela. Olha, você pode ter, tem condições de ter, ter ou não ter. Por exemplo, uma pessoa que não tem condição psicológica para ter um cão com drive muito alto, vamos supor, vamos falar aí do tão discriminado pitbull. Ah, eu quero ter um pitbull. Não. Você vai ter que passar por essa coisa para ter esse pitbull. Essa etapa para poder ter um pitbull. É que nem dirigir. Nem todos são aptos a dirigir. São níveis, mas os estados te concedem. É uma concessão a habilitação, não é um direito. É uma concessão. Você atinge uma pontuação, o Estado faz o quê? Retira a sua CNH. Claro, claro. Entendeu? Mesma coisa do cão. Só que assim, as pessoas vão se preparar para ter esse cão. Com isso, com certeza, reduzirá abandono, reduzirá maus tutores, entendeu? O cachorro ir parar na mão de qualquer um. E os profissionais, a sua ideia é pegar profissionais, adestradores, verificando realmente o trabalho deles, isso, se eles executam um trabalho de primeira isso linha, para estar podendo fornecer exatamente esse trabalho ao público, né? Tanto isso quanto adestrador, porque assim, a profissão adestradora não é regulamentada, não tem uma regulamentação. Então é outra luta, vamos regulamentar. Aí tem o nosso amigo Bira, que criou uma associação, a FDA, né, que está lutando por isso, pela regulamentação da classe de adestrador. Mas assim, não é uma coisa regulamentada. Então nós temos que praticar no princípio de regulamentar essa profissão. Tá? Aí, em seguida, a criação desta lei. E aí, para o final, o centro de treinamento público. Por quê? A pessoa ela vai, primeiro, vai registrar junto a um órgão público canis e criadores que estão dentro... Habilitados. Que estão, exatamente, habilitados a criar. A exercer, né? A exercer. A pessoa não poderá comprar um cachorro na Jaco Pêssego, por exemplo. Tá? Ela terá que... Ah, que é um golden, então ela vai num canil credenciado pelo Estado, credenciado pelo município. Aí ela fez a compra do filhote. Ela não vai retirar o filhote. Ela vai receber um documento para ela se apresentar com aquele filhote com 6 meses, passando com a bateria de vacinação, nesse centro público, onde ela receberá a instrução de CAB, de comando de adestramentos básico, para ela poder transitar com esse animal em rua, em via pública. Entendeu? Um animal é um bem móvel, né? É um ser vivente, é um bem vivente. Então assim, eu pago imposto. Paulo, você paga imposto. Sim. Você paga imposto sobre o seu carro, você paga imposto sobre sua moradia. E por que não pagar imposto sobre o seu cão? Né? Lá fora, na Alemanha, por exemplo, você paga imposto sobre o cachorro. Você não quer pagar imposto, você vai para o centro de treinamento treinar. Entendeu? E para andar, transitar com o cão, você tem que ser habilitado. Não é qualquer pessoa que pode ter um cão e ir para a rua com o cachorro. Entendeu? Então, assim, de porte grande. Que... Exatamente. Que tem um poder ofensivo maior. Então, assim, essa ideia ainda está em planejo, a gente está trabalhando em cima, mas vamos ver como vai desenvolver. Já tem um projeto que já foi dado entrada, está na mão do vereador para ele dar entrada. Então assim, a gente está procurando os meios legais para se fazer isso. Tá, e embutindo no Estado a sua responsabilidade. Né? Porque CCZ hoje é um depósito. Ah, não existe eutanásia. Como não existe eutanásia? Ah, existe. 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 Você mandar um cachorro pra rua, abandoná-lo, você tá eutanasiando o bicho. O cachorro que foi criado com a família é abandonado na rua, você tá eutanasiando. Entendeu? E a gente sabe que existe eutanásia. Tá? Então, assim, eu como adestrador, eu atendo casos que as pessoas... atendi um caso recentemente que a saída que o proprietário tinha na cabeça dele era eutanasiar um animal. E eu mostrei pra ele que não, que o animal ele era recuperável. Nós começamos a fazer um trabalho e deu um resultado fantástico. Hoje o animal tá com a família. Uhum. Então assim, mas nós não podemos descartar, porque a lei é clara. Como você é julgado? Por imperícia, negligência e imprudência. Se acontece algum acidente fora de casa, então. Se o Estado te permite dirigir e você atropela alguém, você vai ser avaliado nesses termos. Imperícia, negligência e imprudência. Uhum. Tá? Mas o Estado te habilita. Hoje você tem que fazer o CFC. Né? E se o cão ele vem a causar um acidente de trânsito? Porque o proprietário ele não teve a perícia de conduzir o seu cão em via pública, ele veio a escapar, atravessou uma avenida, o carro atravessou. Tudo pode acontecer, né? Tudo pode acontecer. E o que acontece? Quem é punido? O cão.
na maioria das vezes, é o cão. Tá? É o cão. Então, assim, fazer com que as pessoas se conscientizem. O cachorro é um animal. Ele precisa ser tratado com respeito, com carinho, mas não deixa de ser uma espécie de animal. Nós somos outra espécie de animal. Digamos aí que quem acredita que somos racionais. Acho que eles nunca produziram arma para matar eles mesmos, aniquilar eles. Nunca. É isso a gente, né? Fala mesmo. Então o que acontece? Os pets então, têm mais respeito do que a gente. Exatamente. Mas é uma coisa que ainda está em estudo, tá, vai passar por uma comissão analisar, os advogados vão formar os termos jurídicos. Enfim, é um processo novo. Mas já deixo, já apontando com a grande audiência do seu programa, já peço para as pessoas já começarem a ficar ligadas que na hora que sair essa petição, as pessoas virem fortes, ajudarem, assinar a petição, porque é importante não só para nós, para o nosso meio, mas como também para eles, para os pets. Sim. Quem já pensou que legal? Eles têm direito a um centro de treinamento público. A pessoa se cadastra lá, com a idade de 6 meses ele dá início, treina-se o proprietário, treina-se o animal, olha que fantástico isso, entendeu? Óbvio, vai acabar com o mercado de adestradores. Como disse o Ricardo, né? Você está treinando o dono, não está treinando exatamente. Mais os animais, né? Não dá. Então é necessário essa orientação. Porque é o seguinte, no final quem paga a conta é só eles. É só eles. Você vê o caso do Pitbull, não tem animal, não tem raça mais amorosa. Você vai mandar o dono para a eutanásia? Não vai, né? Entendeu? Não tem raça mais amorosa que o Pitbull. E quem é que paga a conta? Quem é que tem que andar com focinheira? É o estigma. Entendeu? Então assim, vamos brigar por isso daí. É, uma outra coisa que você comentou a respeito de como entrar no Adestradores do Bem. Não precisa ser exatamente um adestrador. Não precisa ser adestrador, não. Adestradores do Bem é um projeto para reunir um grupo de pessoas para fazer o bem realmente. Né? Então nós vamos apoiar causas, nós vamos fazer eventos para arrecadar, que nem no caso de hoje, o evento de hoje, para arrecadar ração para a ONG, ração para aqueles que realmente fazem um trabalho sério. Né? Vamos levar informação com palestras gratuitas a proprietário de animal, né, tutores. Vamos criar programas de visitar orfanatos, hospitais, enfim, levar tudo isso com o adestrador do bem e mostrar para as pessoas que o adestrador não é um bicho, não é um ser bruto, não é um cara bravo, não é um cara. E sim, um profissional como médico, como qualquer outro profissional. Você vai determinar alguma coisa para saber se a pessoa está pronta para entrar no adestrador do bem ou não? Sim. É, se essa casa, essa pessoa, ela não faça. Ela não seja um sinotécnico profissional, né, mas queira fazer parte, aí vão ter várias formas dessa pessoa entrar, são vários setores. Tem o pessoal que cuida da comunicação, tem o pessoal que cuida do treinamento, da assessoria. Então assim, se a pessoa vai vir, já vindo de boa vontade, já tá legal. Ela chega de boa vontade e aí vão ter vários setores que ela pode fazer parte. Na lida com os cães vão receber o curso. É, vão receber um curso para manejo, né, para ajudar no dia a dia. Então assim, a coisa tem informação também, né? Eu também não sei tanto, mas assim... Bom. Mas é o pessoal do Alegria de Pet, depois dos esclarecimentos aqui do Álvaro, a respeito do que são os adestradores do bem, a campanha, os processos que ele está buscando que aconteça em prol dos pets e em prol dos donos dos pets, né, Álvaro? Isso daí é muito importante para a gente, que defende a causa pet. O Álvaro então vai passar agora os contatos. Passa pra gente, Álvaro, pois no Facebook, no WhatsApp, que você queira colocar aí sobre o contato. Ok. Então, no Facebook nós estamos como Guardiões K9 Brasil. Tá? Guardiões? K9 Brasil, K9 Brasil. Tá. Tá? Pode acessar lá, tem a fanpage, tem a página mesmo do Facebook. Tá. Tá? Nós vamos estar agora mexendo. Vai aparecer escrito aqui. Nós vamos estar lá postando as novidades, as atualidades. Ok. Tá? Aí nós temos o telefone, que é 11 97 973 81 0673, ok? Repete. 97381-0673. WhatsApp. Quem quiser também tirar a informação, pode entrar em contato direto comigo, eu estou esclarecendo. Temos e-mail também. Escola Ensinotecnia Álvaro Lima. Escola Ensinotecnia Álvaro Lima, @gmail.com. Ok. Tá bom? E Instagram, né? Que é Escola Ensinotecnia Álvaro Lima. É isso aí, então. Tá bom? Então, pessoal do Alegria de Pet, é uma honra estar aqui nesse evento, estar cobrindo esse evento, que venham muitos.
que a gente possa estar junto nesse processo todo aí. A gente fazendo parte, inclusive, do adestrador, se Deus quiser. Né? É, vai ser uma honra estar no meio disso daí e ajudando a divulgação de todo esse processo e todo esse trabalho. Vale a pena, tá bom? Então, muito obrigado, Álvaro. Eu que agradeço. Parabéns pelo evento. Uhum. E muito obrigado a todos do Alegria de Pet. Tchau, tchau. Sim.